Boa noite, meu nome é Ivan, estou aqui a convite né, do Felipe para falar um pouquinho sobre LinkedIn. Já adianto, eu não sou nenhum especialista, tá? Então a ideia disso aqui é ser um bate-papo mesmo. Eu já uso o LinkedIn acho que há 6 anos, mais ou menos, então desde bem do comecinho, quando a funcionalidade, a plataforma nem era tão boa. Então eu acho que eu tenho algum pouquinho para acrescentar aí para vocês. Vocês já utilizaram o Menti ou Mentimeter? Deixa eu pegar minha tela aqui. Tá. Basicamente, você vai acessar o site menti.com e vai digitar. Deixa eu pegar o código aqui, 290653. 290653. Então vai lá em mente.com e acessa o código 290653. Deixa eu colocar ele ao vivo aqui. Vou fechar o Zoom. Travei aqui. Vocês estão conseguindo entrar? Oi, Ivan, boa noite. Boa noite. Tudo bem, Rafael? É, tudo jóia. Aí põe o código aí aparece o que você busca no LinkedIn. Isso, já tem gente Ah, então. respondendo aqui, né? Emprego, oportunidades. Show de bola. Obrigado. Vamos ver. Relações interpessoais. Vocês estão vendo minha tela? Não tá não, Ivan. Ah, opa! Eu tô aqui bobão, vendo os resultados sozinho. Vê aí se aparece agora. Bom, emprego, oportunidades, relações interpessoais, oportunidades de emprego, melhorar o networking, praticar o networking, buscando oportunidades de estágio e empregos futuros. Oportunidades, empregos, empresas, relações interpessoais, empregos e oportunidades, networking, oportunidades, desenvolvimento pessoal, profissional, visibilidade, emprego, networking, autoconhecimento, carreira profissional, melhorar o perfil do LinkedIn. Oportunidade de estágio e emprego. Bom, legal. Acho que a gente está bem alinhado, então. Oi, Ivan. Oi. Só uma coisa, tem um pessoal do grupo pedindo para ver se tem como gravar a apresentação. Tá. Eu vou tentar aqui. Eu coloquei para gravar e aí qualquer coisa eu aviso direitinho e mando para vocês. Beleza? Tá, outra perguntinha. Qual a expectativa para hoje? O que vocês gostariam de aprender mais, de aprofundar mais? A gente falou, né, que a gente pretende buscar aí saber um pouquinho mais sobre oportunidades, como conseguir um estágio. Eu vou passar com vocês algumas dicas também de pessoas para seguir, para aprender mais.
um código. Tenta lá pelo aplicativo. Tá tendo algum problema? É no mesmo mente.com e aquele código 290653. Entender mais. Capacitar. Aprimorar, capacitar, escrita, funcionalidades, legal. Tá, mais alguém pedindo para entrar. Oi, Giovanni, a gente está aqui no mente.com, vendo as expectativas para o bate-papo de hoje. E, gente, é um bate-papo, tá? Eu não preparei nada. É super, super simples. Se vocês tiverem perguntas também, a gente vai ter um tempo para passar por essas perguntas aí no chat. Se quiser também ligar a câmera, conversar, essa é a ideia. Bom, acho que está bem alinhado, então. Então, tem algumas pessoas que querem aprender mais sobre LinkedIn, aprender mais em geral, conhecer algumas funcionalidades e melhorar o seu perfil. Bom, beleza. Bora começar, então. O LinkedIn, ele tem uma ferramenta no seu perfil, né, que ele te ajuda a ver o quão completo esse perfil tá. Baseado no quão completo ele tá, ele vai te dar uma nota, certo? Essa nota. Cadê? Onde aparece aqui? Essa nota vem aqui na sua. Ai, na sua dashboard, certo? Isso aqui só você consegue analisar, mas aqui tá vendo que tem um rankingzinho? O rankingzinho All-Star, né, ou ranking profissional, basicamente ele te mostra o quão completo está esse teu perfil, se você já colocou uma descrição, se você colocou foto, se você colocou nome, se você colocou alguma habilidade. Então, conforme você vai completando o seu LinkedIn, ele vai te dando direitinho esse perfil, né, esse selo de quão bom o teu perfil tá. Nessa mesma rede, eu não sei porque está em inglês, porque eu acabei de mudar ele para português, enfim. Mas você consegue ver quem visitou o seu perfil, que é super legal, né? Acho que muitos de vocês já viram essa funcionalidade quando alguma pessoa entrou no seu perfil. Você às vezes até se pergunta, né? Que essa pessoa veio fazer aqui no meu perfil? Como é que ela me descobriu? O que que aconteceu? Então você consegue ver nessa última semana, nesses últimos 90 dias, quantas pessoas viram seu perfil
quantas pessoas viram, interagiram com os seus posts. E o mais interessante, na minha opinião, é o quanto você apareceu nas buscas. Então, olha, na última semana, né, de 7 a 14 de julho, o meu perfil apareceu para 94 pessoas, em 94 buscas diferentes. Essas buscas estão aqui, ó, onde que essas pessoas que me buscaram trabalham? Então, uma empresa da UFMG, certo? De educação, empresa de moda, empresa de treinamento e desenvolvimento, banco e um outro projeto. Qual que é a profissão dessas pessoas? Fundador, estrategista, analista de negócios, vendedor, diretor executivo ou jornalista. Então, a partir disso, né, de você ver em quantas consultas você apareceu, você consegue ver, poxa, são essas empresas que realmente eu quero aparecer nas buscas? Essas são as pessoas certas? Eu, por exemplo, né, eu trabalho muito com treinamento, com facilitação. Bom, fundadores, diretores, CEOs são pessoas interessantes para mim, certo? Então, se a pessoa é dona de uma empresa, talvez ela esteja passando por algum desafio e queira me buscar para ajudar a solucionar esse desafio. Então, diretor executivo, fundador, faz todo sentido. Pessoal da área de estratégia de negócios também. Então, eu trabalho com estratégia, eu trabalho com facilitação, faz sentido também. Vendedor, não sei se faz tanto sentido, né? Eu vejo bastante gente do comercial de algumas empresas mandando mensagem para mim pedindo também soluções. Jornalista também fiquei surpreso. E aqui você pode ver quais são as palavras que eles usaram, entendeu? Para me encontrar. Então, me encontraram através da palavra facilitador. Opa, legal! Facilitação é uma coisa que eu faço e é uma coisa que eu quero que as pessoas me encontrem pela facilitação. E aqui o próprio LinkedIn, ele é bem intuitivo. Então, você consegue aqui colocar, né? Tipo, atualizar o seu perfil, ele te ajuda para você melhorar nessas buscas. Vamos lá. Bom, o que mais que tem aqui de funcionalidade? Tá um pouquinho lento porque eu estou gravando, então o computador meio que sobrecarrega um pouquinho. O que que a gente tem de funcionalidade? Essa funcionalidade aqui, eu dei essa dica há pouco tempo, né? É uma funcionalidade nova, que eu achei uma sacada super genial, que é o como o seu nome é falado. Então, tem gente que tem um nome atípico, tem gente que tem nome difícil ou sobrenome difícil, né? Sobrenome internacional. É legal você colocar esse recurso de voz. Esse recurso de voz, ele só está disponível para quem usa o aplicativo. Então, você tem que entrar no seu aplicativo pelo celular e aí, através disso, você grava a sua própria voz. Então, eu gravei o meu, ficou assim, ó. Ivan Silva Prado. Vocês conseguiram ouvir? Eu não sei se sai só no meu fone. Deu para ouvir. Legal. Muito bom. Então, essa é uma funcionalidade relativamente nova, mas que você já se destaca, né? Se você olhar na maioria dos seus colegas, provavelmente não vão ter essa funcionalidade do som da sua voz. Outra coisa legal é essa descrição, certo? Essa descrição eu coloco algumas palavras-chaves de onde e por que eu quero ser encontrado. Tem gente, e eu acho isso super criativo e super legal, que coloca aqui o que que ela faz. Então, eu te ajudo a crescer nas vendas, eu te ajudo a comunicar a sua marca. Eu te ajudo a inovar, enfim, tem pessoas que gostam de colocar essas frases de efeito e realmente é muito interessante porque a partir do momento que a pessoa simplesmente leu, ela já sabe mais ou menos o que que você faz ou como que ela pode interagir com você. O importante do LinkedIn, gente, é que você sempre comece essas interações, né? Que você chame as pessoas
para interagir com você, que você desperte a curiosidade das pessoas para que elas te mandem uma mensagem. Então, isso que eu acho super legal no LinkedIn. Muitos de vocês falaram, né, sobre fazer networking, se capacitar, conhecer outras pessoas. Então, para mim, realmente o LinkedIn é isso. Tem pessoas que acreditam que o LinkedIn é simplesmente uma plataforma de emprego. Eu acho que no começo a ideia era sim ser uma plataforma de emprego. Eu acho que talvez metade da funcionalidade seja voltado para emprego, né? E é muito interessante. Eu gosto muito de como, enfim, a gente vai passar ali depois como procurar emprego, como criar alerta de vaga. Mas basicamente o LinkedIn ele é uma plataforma para você vender seu peixe, né? Para você mostrar que você tem autoridade num assunto. No caso, vamos supor que eu esteja aí num grupo que trabalha com café. Então, mostrar que eu sei sobre café, mostrar técnicas interessantes sobre café, mostrar talvez alguma pesquisa. É interessante você mostrar sobre aquilo que você realmente sabe. Para quem não sabe um pouco da minha história, eu estudei engenharia química, uma área assim, nada a ver com o que eu trabalho hoje em dia, certo? Então, eu entrei na engenharia química lá em 2010, aqui na Unifal, na Federal de Alfenas, no campus de Poços de Caldas. Não gostei, eu adorava química, achei que fazer engenharia química eu seria feliz porque tinha química e porque dava dinheiro. Mas não era bem assim. Então eu acabei saindo da faculdade. Hoje, né? Ai, tem gente entrando. Hoje a minha carreira é muito voltada para o RH. Então eu trabalho com cursos, com capacitações e com gamificação, que basicamente gamificação é usar elementos de jogos em situações de não jogo. Então pensa. Quem aqui já jogou Farmville, Candy Crush, enfim, ou seja, xadrez, futebol, tem jogos que a gente fica horas e horas e horas jogando e o tempo voa. E tem algumas atividades dentro de jogos que não são muito legais. Pensa, Farmville, você tá lá, plantando alguma coisa ou esperando algo crescer para você colher uma planta. Gente, isso é uma atividade meio manual, sabe? É uma coisa meio chata. Eu mesmo já joguei jogos em que eu tinha que ficar, sério, horas ceifando trigo online. Qual o sentido de eu fazer uma atividade repetitiva como ceifar trigo no meu computador? São coisas que às vezes não faz sentido, mas a gente faz isso nos jogos. E a ideia da gamificação é: por que que eu não posso fazer isso para preencher uma planilha do Excel? Por que eu não posso fazer isso para fazer alguma tarefa administrativa, algo chato dentro do meu trabalho, para tornar ele divertido, engajante, com engajamento? Então é isso que eu ajudo a fazer. Uma outra ferramenta recente que apareceu no LinkedIn é esse Open to Work, certo? Você consegue ir no seu LinkedIn e atualizar no seu perfil, e dá para fazer pelo celular também. E colocar que você tá aberto a trabalhar, certo? Aqui você coloca quais as vagas que você quer, né? Então você pode colocar, sei lá. Eu acho que eu tenho que tirar um aqui. Ah, não, é trainee. Entendeu? Ou tipo, sei lá. Marketing analista de marketing. E gente, o meu tá em inglês, olha, só pode 5, de 1 a 5. O meu tá em inglês, mas e me desculpem por isso, eu tentei mudar para português, eu achei que tinha dado certo. Mas aí você consegue colocar que tipo de vagas você quer, certo? Você consegue colocar quais cidades, quais regiões, né? Então, eu tô hoje em Poços de Caldas, certo? Eu posso colocar aqui Poços de Caldas, Minas Gerais. Ou eu posso colocar, sei lá, São Paulo. Então, os recrutadores dessas localidades vão ver
Isso. Então vão poder te achar de maneira mais fácil. Aqui tem para quando você pode começar, né? Então imediatamente eu estou procurando emprego. Ou, no meu caso, não, estou flexível, de vez em quando eu olho uma vaga ou outra, certo? Porque, enfim, eu tenho a minha própria empresa e na minha própria empresa eu faço meu próprio tempo. Então, eu não quero uma posição o dia todo, né? Full time. Para mim não funciona. Para vocês talvez funciona. Mas para mim o que que é bom? Contrato. Então, um projeto de 6 meses. Eu adoro pegar esses projetos legais porque eu estou dentro de uma empresa. Eu estou fazendo um projeto maior e eu recebo pela minha empresa. Então é como se eu estivesse vendendo um serviço meu. Meio período. Ah, às vezes tem uns projetos super legais que eu toparia fazer meio período. Trabalho ali das 9 à 1 da tarde e aí da 1 em diante eu toco a minha empresa. Então para mim isso funciona. Temporário, serviço de 1, 2, 3 meses, entendeu? Para mim também funciona. Eu hoje não tenho vontade de ficar 8 horas por dia, 5 dias por semana trabalhando para uma empresa. O caso de vocês pode ser diferente, certo? E aí, você consegue também colocar aqui se todas as pessoas podem ver isso ou se só recrutadores podem ver. Então, às vezes, você está numa empresa, sabe? E você não quer que todo mundo veja que você está procurando emprego. Então, você pode colocar só para recrutadores verem isso no teu perfil. Agora, se você colocar para todos os membros do LinkedIn, pode ser que teu chefe, seu colega, entre no teu perfil e veja, opa, fulano está procurando emprego, vou falar para o meu chefe. E aí acaba que você é demitido ou leva esporro, não é muito legal. Então ele tem essa funcionalidade, né, de você compartilhar com todo mundo do LinkedIn ou só com recrutadores. E aqui, caso você tenha conseguido um emprego que você está gostando, você pode colocar que você não está mais disponível, certo? Vou descartar aqui as mudanças. Bom, pessoal, é muito interessante no LinkedIn você chegar a 500 pessoas. Por quê? A partir do momento que você tem. Hoje eu tenho 6.500 pessoas no meu LinkedIn, né? A partir do momento que você tem 500 pessoas, 501. Ele vai aparecer 500 mais. Então, se você tem tipo 501, se você tem 30 mil, vai aparecer 501, 500 mais. Então, isso é super legal. É uma coisa que às vezes é difícil, mas super dá. Porque, você pode se conectar com recrutadores, você pode se conectar com outras pessoas, né? Não necessariamente precisa ser só gente que você conhece. Para mim, isso é uma das coisas legais do LinkedIn, é você poder mandar mensagem para pessoas que você realmente ainda não conhece. Eu acho que meu computador travou aqui. Deixa eu tentar ir para o meu perfil de novo. Não, vou ter que ir por aqui. Pessoal, eu vou aproveitar que ele travou aqui. Ó, essa mulherzinha que me irrita o tempo todo quando eu tô no LinkedIn é uma ferramenta de LinkedIn, tá? Ela chama Lucha. Lucha. E o que que ela faz, além de me irritar o tempo todo? Ela consegue descobrir os dados dessa pessoa que eu tô em contato. É muito bizarro. É muito bizarro, sério. Você consegue achar tipo e-mail da pessoa, consegue achar telefone da pessoa. Tá vendo? Nesse caso, para Camila Haddad, me ofereceu o e-mail dela, dois e-mails dela, né? E aí eu posso clicar aqui para me mostrar esse e-mail. E aí eu pago, né? Ele te dá 5 créditos por mês, né? Então eu tenho a versão gratuita. E com esses 5 créditos eu posso pegar. Tem uma pessoa que eu conheço que pegou o telefone do CEO do Rock in Rio, por exemplo, usando essa ferramenta. Então, às vezes, quando você precisa entrar em contato com alguém, é muito bom. Mas, gente, não vai usar isso para entrar em contato com recrutador, não. Eu não recomendo.
É que eu vi que duas pessoas aí disseram que já empreendem ou têm vontade de empreender. Então isso aqui pode ser interessante, tá? Mas sempre usem com cautela, porque às vezes você pode acabar prejudicando a sua própria imagem, né? Bom, legal. Informação de contato. Muita gente não coloca informação de contato aqui. Eu acho, ó, aqui ó, o meu ele já achou vários e-mails e meus telefones tudo aqui, tá vendo? Essa mulherzinha, ela me irrita, mas ela funciona. Tem como se adicionar informações de contato, certo? No seu LinkedIn. Então eu deixo aqui meu telefone, Twitter, Skype, aniversário. Eu deixo essas coisas disponíveis. Tem como você mudar também se qualquer pessoa pode ver ou se só seus amigos podem ver. Certo? Uma outra coisa interessante é você alterar o link do seu perfil. Tá vendo que o meu é só Ivan Silva Prado? Isso é bom para caso alguém busque, por exemplo, no Google, certo? Se alguém buscar no Google Ivan Silva Prado, o meu LinkedIn vai aparecer lá em cima, porque eu coloquei meu nome todinho. E também é muito interessante você mudar a URL, porque quando você faz, entendeu? O meu tava tipo Ivan Silva Prado traço 643B2968. E é muito difícil de você falar, de você lembrar. Agora, como eu sei que é o meu nome completo, às vezes para digitar eu nem entro no LinkedIn, eu só digito linkedin.com/in/ Ivan Silva Prado. Então é muito mais fácil para eu conseguir divulgar o perfil do meu LinkedIn, sem falar que parece muito mais profissional, né? Oi, Ivan, Oi. te perguntar, como é que muda esse negócio aí? Eu vou dar uma olhada aqui. O meu computador está travando um pouco. Mas tem. Eu não lembro se tinha opção. Dentro, mas se você procurar tipo change, tipo mudar URL LinkedIn, entendeu? Ele vai te mostrar direitinho, ó. Clique no ícone eu na parte superior, clique em visualizar perfil, editar perfil público e URL à direita da página. Então vamos tentar fazer, apesar de estar uma carroça esse LinkedIn, esse computador aqui, vamos tentar fazer aqui. Tá vendo? Ela é muito irritante, essa Lucha. Socorro! Várias vezes eu tenho vontade de desligar. Deixa eu tentar entrar de novo. Sair aqui do Simpla. É que o software que eu tô usando para gravar, ele sobrecarrega muito o computador. Então peço desculpas sobre isso. Que a versão paga do Google Meets é. No meu caso, que eu uso da minha empresa, eu teria que pagar não só para mim, como para os outros dois membros da minha empresa. E aí, ao invés de eu pagar 75 por mês, eu vou pagar 250 por mês. Eu falei, não, não vou pagar isso não. Oi, Ivan, eu acho que eu consegui aqui. Eu cliquei no meu perfil, no editar perfil, aí eu cliquei no URL do link. Ele me Isso. jogou para uma outra página. Se vocês clicarem, vai aparecer configurações do perfil público. Aí do lado direito vai estar aparecendo, altere sua URL personalizada. Vai ter um lápis, aí é só você editar. Ah, perfeito. Isso aí, obrigado. Eu Não. também posso até tentar, às vezes, fazer no meu celular, porque tá muito lento aqui. Eu não esperava isso. E talvez por culpa da Lucha. A Lucha tá me deixando lento. Aí, ó, cliquei no outro sem querer. Então, tem algumas ferramentas que te ajudam, mas também te atrapalham de vez em quando. Outra coisa legal, dá para você criar o seu perfil em mais de um idioma. Então, dá para você colocar em português, em inglês, em espanhol, enfim, em vários idiomas diferentes, né? Então, no meu caso, eu tenho ele em português, né, que é o principal, e eu tenho ele em inglês. E o LinkedIn ele já muda automaticamente dependendo das configurações do computador da pessoa.
O meu computador está em inglês. Então, por isso, sempre que eu entro no perfil de alguma pessoa, ele vai aparecer em inglês, a não ser que eu vá ali do lado e coloque para mudar para outro idioma. Certo? Bom, aí cargo atual, você pode escolher, né, qual cargo você quer colocar. Localidades, eu coloquei lá em São Paulo e é aqui também no editar perfil que você coloca lá aniversário, telefone, e-mail de contato, enfim. Se você paga o LinkedIn, você tem a opção de colocar o teu perfil, né, para ele ser aberto para qualquer pessoa visualizar, e também esse crachá de perfil premium, que tipo é um selo do LinkedIn que nem agrega muito valor. Mas eu pago o LinkedIn porque, sinceramente, eu gosto muito dos cursos do LinkedIn. Então, se você vai aqui, ó, em Learning, né, aqui em cima, os cursos do LinkedIn são muito bons. E não só eles são bons, como depois que você termina o curso, ele já adiciona o certificado do curso direto no teu perfil. E aí, quando ele adiciona no teu perfil, fica mais fácil de você ser encontrado por aquela habilidade. Então, várias pessoas me encontram por design instrucional porque eu fiz três cursos de design instrucional dentro do LinkedIn. Olha que legal. E eu gosto muito das qualidades. Os cursos, a maioria são de 20, 30 minutos. Tem cursos de 1 hora, entendeu? E tem cursos que ele te dá como se fosse um certificado inteiro, porque dentro dele você faz vários cursos, entendeu? Então, se eu venho aqui em minha aprendizagem, eu estou fazendo 28 cursos ao mesmo tempo e eu tenho 99 cursos salvos para fazer. Faz parte. Mas essa dica é muito legal também sobre o LinkedIn, na minha opinião. Que aí lá no teu perfil, ó, agora não. Que aí lá no teu perfil, ele já vai adicionar direto esse certificado, ó. Tá vendo? Então eu fiz e aí ele adicionou. E aí, se a pessoa busca aqui instructional design, né, já é mais fácil de me achar. Bom, legal. Então, em relação ao perfil, depois, né, tem como você colocar alguma coisa sobre destaque. Então, eu coloquei uma reportagem do G1 quando eu fui selecionado para um programa dos Estados Unidos, mas eu já tenho que mudar isso aqui também. Então, dá para você colocar esse destaque. Às vezes você coloca o seu currículo, às vezes você coloca alguma matéria de algum jornal, enfim, dá para você editar isso aí. E dá para você organizar também a visualização do seu painel. Eu, por exemplo, larguei a faculdade, entendeu? Então, faculdade para mim não é uma coisa que eu quero tanto mostrar no meu perfil, certo? Então eu joguei a faculdade lá para baixo. Então primeiro você vai ver onde eu trabalhei, você vai ver as habilidades que eu tenho, você vai ver um tanto de coisa até você chegar na universidade, nas universidades. Nossa, tá muito lento. Tá tranquilo aí? Eu tô travando. Como que tá? Tranquilo. Legal. Bom, essas atividades qualquer pessoa pode ver, né? As atividades que você faz, tudo que você curte, tudo que você comenta aparece aqui. Alguém tem uma pergunta? A Juliana, ela quer saber se é bom colocar treinamentos aí no seu perfil do LinkedIn. E se for bom, como que coloca esses treinamentos? Como que se adiciona? Bom, os treinamentos, né, você pode colocar como curso ou como certificado. Então, quando você vem aqui em cima,
Você pode colocar adicionar sessão do perfil, certo? E aqui eles têm as opções: introdução. Aí, bom, minha introdução, que é aquele basicão, né? Aquela frase inicial, enfim, vai aqui. Sobre. Também sessão concluída. Então tá tudo certo, que é aquele a minha bio, certo? Em destaque. Então você pode colocar, né, publicação, artigo, link, mídia. Eu coloquei aquela publicação do G1. E depois eu acho que eu vou colocar o link do meu website aqui, falar nisso. Histórico profissional. Aí aqui, né, você pode colocar licenças e certificados. Então, se você clicar nessas licenças ou certificados, ele vai te mandar para você adicionar aqui o curso, né? Se, por exemplo, eu fiz um curso, um teste de alemão, certo? Teste de alemão, ele tem validade de 2 anos. Como eu fiz em 2016, eu coloquei aqui que ele venceu em 2018. Então tem como você colocar a data de emissão daquele certificado e também a expiração. Então se você já fez TOEFL, se você já fez TOEIC, algum desses de inglês, é legal. Se você já fez alguma formação tipo ISO, tem alguma certificação, é legal colocar aqui. Aqui, teoricamente, não é o lugar para colocar os cursos e palestras que vocês fizeram, tá? Mas se você acha que foi um curso muito bom, eu, se fosse vocês, eu colocava, entendeu? Então você pode colocar, sei lá, vamos supor que você fez vamos colocar Laboratório de Liderança, sei lá, da Fundação Liderança. Aí você coloca aqui Fundação Estudar, por exemplo. Vamos ver. Aí vai aparecer a logo da Fundação Estudar e vai colocar aqui o nome do curso, Laboratório de Liderança, né? Ou Liderança na Prática, sei lá. Então dá para você colocar aqui, enfim, não vou colocar, mas aí dá para colocar, inclusive, dá para você colocar o código daquela credencial. Por exemplo, o meu teste de alemão tinha um código, certo? Para validar que aquele certificado era verdadeiro. Quase nenhum certificado dá isso. Mas uma coisa que você pode colocar é colocar o link para o certificado. E isso eu acho super legal. O que que eu faço? Eu coloco o certificado no Google Drive, compartilho o link como leitor e coloco o link do Google Drive ou do Dropbox aqui na URL da credencial. Então, como nem toda empresa, ou na verdade quase nenhuma empresa, coloca esse certificado online para você colar aqui, então eu tenho feito isso, que é meio que uma gambiarra. Então, se você vai no meu perfil, por exemplo, eu fiz um curso semana passada de formação em analista comportamental pela Solids, que é uma empresa de RH lá de BH. E aí, no meu perfil, se você clicar em ver credencial, em ver certificado, ele vai mandar para o link do Google Drive onde está aquele certificado. Quer ver? Ó, visualizar credencial. Então, isso é uma dica assim que eu nunca vi ninguém usar. Essa é daquelas dicas que é gambiarra, mas funciona. Aí, ó, tá vendo? Apareceu na lista comportamental Ivan Silva Prado. Ninguém nem vê que tá no Google Drive, mas é uma forma legal de você compartilhar o certificado se você acha que é um certificado legal, né? Então, tipo, design instrucional foi um curso de 2 dias que eu fiz. Microsoft Excel, entendeu? Design Thinking, aqui ó, o autoconhecimento na prática, eu coloquei aqui. E aí tem como você ir colocando. Os cursos da Coursera e da EDX, que são plataformas gratuitas e super legais para você aprender habilidades novas também,
alguns deles têm essa credencial também. Só que eles só dão essas credenciais para quem paga. Então, assim, você pode fazer, você ganha o certificado, mas para ganhar o certificado verificado, tá vendo, ó? Você tem que pagar. Então, ó, 3 a 4 horas por semana, completei em fevereiro de 2015. Então, a Coursera é um dos poucos lugares que já te dão esse certificado pronto para você compartilhar. Esse caso, né, é um curso pago. Eu pedi bolsa de estudos, então eu não paguei para fazer. Então tem essa opção também, que é super legal quando você quiser fazer um curso nessas plataformas online de grandes universidades. Então, tipo, é um curso sobre aprendizagem que eu fiz na Universidade da Califórnia em San Diego. É super legal. Aí tem como você colocar cursos dessa maneira. Outra maneira é você colocar os cursos aqui embaixo, tá vendo? Em conquistas. Então, em conquistas, você pode adicionar publicação, patente, curso, projeto, reconhecimento ou prêmio. Até nota de prova você consegue colocar aqui. Idioma, organizações, enfim. Eu coloquei vários e vários cursos aqui. Entendeu? São cursos, por exemplo, o Art of Hosting é um curso super legal de facilitação de 5 dias. Só que eles não dão certificado. E não tem Art of Hosting como uma organização só, entendeu? Tem Art of Hosting de Portugal. Então, para mim, não compensava colocar nas certificações. Por isso que eu coloquei aqui em cursos e eu coloquei um link para saber mais sobre o curso, entendeu? Já que eu não tenho um link do certificado que nem eu fiz lá a gambiarra do Google Drive. Então, olha, gente, curso de monitor forma turismo. Eu fiz isso em 2010, socorro. Então tem como você colocar esses cursos aqui, e aí você pode colocar entre parênteses a hora, quantas horas foram, ou, como eu gosto de colocar, né, qual a instituição que me certificou nesse curso. Tem como você adicionar reconhecimento e prêmio, né? Então, uma bolsa de estudos ou algum reconhecimento, por exemplo. Eu ganhei uma competição que dava R$ 1.500 para projetos, para te ajudar no seu projeto. Aí que eu coloquei o link desse prêmio, entendeu? Eu ganhei também uma formação em empreendedorismo nos Estados Unidos por 5 semanas com tudo pago. Foi um dos 250 jovens de 36 países a serem selecionados. Falei, pô, isso aqui é super legal, um reconhecimento legal. Então eu coloquei aqui em prêmios também. Ciências Sem Fronteiras, eu fiz 2014 a 2016 na Alemanha. Coloquei aqui também porque é um prêmio, é um reconhecimento. Dá para você colocar idiomas, né? E mais ou menos qual o seu nível desse idioma. Então, super interessante. Alguém está recrutando, precisa falar, precisa de alguém que fale outro idioma. É legal porque eu posso olhar teu perfil e já ver. Tem uma. Ivan, Oi, pode falar. boa noite. Boa noite. Deixa eu te perguntar. Eu tenho uma primeira faculdade. Engenharia agronômica não é a minha primeira faculdade. Apesar de eu não querer trabalhar mais na área da minha primeira faculdade, cabe eu colocar essa formação no LinkedIn ou atrairia pessoas que não me interessariam agora. Na minha opinião, e é uma coisa muito legal, né, sobre qualquer ferramenta, é que você controla a narrativa, certo? Então, por exemplo, eu cursei engenharia. Você não vê nada de engenharia no meu perfil. Nada, entendeu? Nada, nada, nada. Por quê? Porque eu não quero trabalhar com engenharia. Mas tá aqui a universidade. Tá aqui embaixo. Nem sei onde tá. Tá lá em cima. Cadê essas universidades, gente? Aqui, ó. Tá aqui que eu estudei na Universidade Federal de Alfenas e eu até coloquei que eu não concluí, entendeu? Se você concluiu, super legal. Dá para você incluir também quais atividades você fez. Eu fiz iniciação científica, eu fiz teatro, eu fiz programa de educação tutorial, fui parte do centro acadêmico, fui parte do DCE.
Então isso contribui para minha experiência, entendeu? E eu falo assim que, ó, não terminei essa faculdade. Coloquei aqui também, ó, tá em alemão o nome da faculdade que eu fiz na Alemanha. A faculdade é de engenharia industrial e administração. Mas eu coloquei aqui, ó, foco em recursos humanos e gestão da mudança. Então, o que que você pode colocar? Você pode controlar a narrativa. Você fala, ah, fiz engenharia agronômica, participei de XYZ projetos, enfim, pode colocar. Uma outra coisa que hoje, né, tá começando a mudar é que o pessoal consegue ver intersecções entre áreas. Então, tipo, eu estudei engenharia e eu estudei administração. Então, eu provavelmente vou conseguir conversar com o pessoal de engenharia, com o pessoal de TI, porque eu sei um pouquinho de programação, porque eu entendo um pouquinho dos processos e isso pode me ajudar. Vamos supor que você vai trabalhar com vendas e um dos seus clientes, entendeu? É da área de agronomia. Isso pode te ajudar. Então, se você passou por 4, 5 anos na faculdade, coloca, entendeu? É uma coisa a mais para você. Mas, na minha opinião, o que mais chama atenção na hora de ser encontrado no LinkedIn são aqui, ó, competências e recomendações, certo? Aí sim, aí eu acho que, tipo, agronomia, eu não colocaria se eu não quisesse trabalhar, entendeu? Aqui vocês não vão ver nada de engenharia. Eu até coloquei pesquisa, porque pesquisa, uma vez que você aprende, você pode pesquisar desde para escrever um artigo num blog, quanto para pesquisar qualquer coisa. Então eu coloquei pesquisa. Mas de resto, ó, tipo, desenvolvimento de liderança, facilitação de workshop, gamificação, pesquisa, gestão de aprendizagem, planejamento estratégico, empreendedorismo, consultoria, gestão da mudança, gestão de projetos, desenvolvimento de currículo, e nesse caso, né, currículo, ele é tipo programa de desenvolvimento, gestão de programas, design instrucional, recursos humanos, estratégia de negócios, relações públicas, design de jogos, design, Microsoft Office, oratória, coaching, trabalho em equipe, enfim, eu coloquei várias coisas que eu achei interessante para mim. E, gente, a melhor dica de saber quais habilidades que você pode colocar ou deve colocar aqui é, e isso também é uma coisa que o pessoal não ensina, tá? É você olhar as vagas. O que que as vagas estão pedindo de habilidades? Ó, agora tá em português, assim, meu LinkedIn. Eu não consigo abrir, travou. Quer ver? Vamos dar uma olhada em vagas que eu já ajudo vocês também a pesquisar, a entender um pouquinho como que funcionam as vagas e já falo, já volto depois para habilidades. Gente, o LinkedIn, ele é uma ferramenta que ele é uma base de dados incrível para você pesquisar. Então, para você encontrar pessoas, para você encontrar empresas, para você encontrar vagas de trabalho, mas você tem que saber ajustar os filtros, né? Você tem que saber você tem que ajudar a ferramenta a te ajudar, basicamente. Vamos esperar carregar. Mas aqui você consegue salvar vagas, né? Então, ah, eu vi uma vaga legal que eu quero trabalhar depois. Que eu quero me aplicar depois. Dá para ver as vagas que você já se aplicou e dá para criar alertas de vaga. Então eu quero que sempre que surgir uma vaga de analista de marketing, eu quero que chegue uma notificação para mim. E aí você pode ver se chega no teu e-mail ou se chega aqui só em notificações mesmo. Então eu acho que uma vez por semana chega notificações de vagas para mim. Aqui estão alguns dos meus alertas, né? Então aqui, ó, especialista de aprendizado e desenvolvimento, diretor de projeto,
especialista em treinamento, certo? Aqui está para São Paulo, aqui está para São Paulo, aqui está para os Estados Unidos. E ele vai te ajudando com base no teu perfil e nas suas preferências, ele vai te recomendando vagas, entendeu? Então, a vaga em Nova York, Londres, e eu posso tirar isso. Eu posso colocar, por exemplo, vamos ver só aqui em São Paulo, certo? Então ele me manda aqui só as de São Paulo, há quanto tempo está aberto essa vaga, entendeu? Ó, no PicPay. E aí ele já é um pouco mais direcionado. Por quê? Porque eu coloquei filtros para essa vaga. Quando você paga o LinkedIn, e é interessante isso, né? Se você está procurando emprego, enfim, ele te dá inteligência de dados, inteligência competitiva, certo? Então, ó, eu consigo ver que dentre os 30, 327 candidatos que aplicaram, eu vou estar entre os 10 melhores. Quer dizer que quando, se eu me aplicar para essa vaga, o recrutador, se ele pegar a lista só dos 25% melhores ou só dos 10% melhores, eu vou estar nessa lista. Entendeu? Ele mostra aqui as competências que essa vaga exige, né? Eles podem selecionar até 10 competências, e aí tem que ver se essa competência bate com o teu perfil. E baseado na tua experiência atual, onde você trabalha hoje, e nas experiências em que você já trabalhou. Então, apesar de eu só ter 4 das 10 competências que eles pedem, né? Inglês, trabalho em equipe, liderança, Microsoft Office, provavelmente eles vão entrar no meu perfil. Aí eles vão ver que eu falo de storytelling, então talvez Microsoft PowerPoint eles vejam, entendeu? Liderança, eles vão ver que eu falo sobre design instrucional, né, que vem a parte de educacional, e que eu faço desenvolvimento de liderança. Então eles vão ver também que faz sentido. Experiência do cliente. Bom, eles vão ver que eu já empreendi, então que eu sei lidar com o cliente. Aí eles dão, tipo, ao nível do candidato, se esse candidato já formou, se ele tem um mestrado, um MBA, um doutorado, e até que regiões que eles estão. Isso é no LinkedIn pago, tá? Eles dão algumas informações sobre a empresa, enfim. Mas basicamente o que eu quero que vocês vejam é, ó, se você viu, vamos supor que vocês olhem 50 vagas na área que vocês querem trabalhar, certo? Anota o que que estão pedindo nessas vagas, e aí você vai fazendo uma votação e elencando, entendeu? O LinkedIn te permite colocar 50 habilidades. É muita coisa. Então você consegue ver aí para já meio que enganar o algoritmo. Se você nunca teve o LinkedIn pago, você pode pedir o LinkedIn pago por um mês de graça. Então é um mês de teste. Então, às vezes, você pega esse um mês de teste só para fazer essa pesquisa, entendeu? Aí você vai lá e adiciona Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint. Mas, gente, adicionem habilidades que vocês saibam ou que vocês pelo menos conseguem ali se virar, enrolar numa entrevista e depois estudar pra caramba para desenvolver aquela habilidade, tá? Se for uma habilidade muito técnica, se for uma habilidade muito difícil que você não tem ideia do que seja, não coloque, porque isso pode queimar muito o seu filme. E mensagem ruim, às vezes, tipo, não nas empresas globais, né? Mas vamos supor que você aplique numa empresa de Poços de Caldas e você minta no seu currículo. Pode ser que essa pessoa fale com mais 5 pessoas de Poços de Caldas e mais 2 de Pouso Alegre. E aí o teu filme vai ficar queimado. Então, não minta, mas, pô, eu não sou expert em Excel, mas eu manjo ali de um PROC V, e se realmente pedir Excel, eu vou estudar 2 dias seguidos antes da entrevista. Então, beleza. Porque provavelmente vai ter um teste de Excel. Então, tem como você ir e olhar nessas vagas o que que essas vagas estão pedindo, né? Então, sei lá, vou fazer uma pesquisa para São Paulo, mas sem vaga, sem cargo, né? Então, por exemplo, ele manda eu aplicar pro Facebook como gestor de diversidade de negócios.
E aí ele vai me explicar o que que eu preciso. Ó, 1.136 pessoas já viram isso em 2 dias. 225 candidatos já aplicaram. Eu tenho 6 pessoas que trabalham lá. Isso é muito legal, gente. Porque quando você tem contatos que trabalham na empresa, você pode pedir para te apresentarem para a pessoa recrutando, ou você pode perguntar: oi, estou me aplicando para uma vaga no Facebook. Como é que foi o processo seletivo? Como é que é o dia a dia na empresa? Você tem alguma dica para me dar? Se for muito amigo, se vocês já tiverem trabalhado juntos, sei lá, tipo, Daniel, você acha que você pode me recomendar para o gestor da vaga? Entendeu? Então você pode aqui e ele já vem direto aqui, ó, enviar mensagem. Isso aqui está no filtro de pesquisa, tá, pessoal? Então você pode. Quer ver, ó? Que é outra coisa super interessante do LinkedIn são esses filtros de pesquisa. Olha que coisa louca. Você pode pesquisar para quem pessoas que já são seus amigos ou pessoas que são amigos de amigos. Então eu acho isso super legal do LinkedIn, né? Que você pode pegar, ó, eu quero conhecer amigos de amigos no Brasil, certo? Que trabalha na empresa XYZ, no meu caso eu não vou colocar aqui, com o idioma do perfil em português. Setor eu também não quero colocar, empresa interior não quero colocar, instituição de ensino não quero colocar, mas eu posso também colocar aqui, ó, nome, sobrenome. Então eu quero conhecer todos os Ivans do LinkedIn que são amigos de amigos meus, porque eu quero entrar em contato com todos os Ivans. Eu posso fazer isso, entendeu? Ou eu posso colocar aqui, gerente de recrutamento e seleção, certo? Bom, coloquei aqui 4 filtros. Aplicar. Então, ó, tem 41 resultados que são amigos de amigos meus que são gerentes de recrutamento e seleção. Aí, ó, eu posso ver, ah, conhece o Ives, posso pedir pro Ives me conectar com a Amanda, ou posso pedir, enfim, para alguém me conectar com a Denise. Então é bem interessante porque você consegue ver o que que você tem em comum com essa pessoa, né? Quem que você conhece em comum. E esse é um dos motivos também que eu não recomendo você sair adicionando todo mundo. Já fiz e, gente, é bem ruim, porque aí o teu feed aparece gente que você não conhece. E você não consegue engajar com as pessoas, o engajamento das suas postagens fica baixo. Eu hoje, se tem uma pessoa que tem 400 amigos em comum comigo e eu não tenho nada em comum com essa pessoa, eu sei que a pessoa usou um software de automação para adicionar o pessoal a rodo. Então eu não gosto de fazer isso. Mas eu faço sim, por exemplo, ah, estou com um projeto de recrutamento e seleção. Eu adicionaria essas 40 pessoas. Por quê? São pessoas de recrutamento e seleção que eu poderia, por exemplo, me conectar, sei lá, adicionar nota. Quando você adiciona uma nota, gente, a chance da pessoa aceitar o convite é 3 vezes maior. Então, oi Amanda, eu sou o Ivan, trabalho com treinamento e gamificação na Skill Lab. Adoraria bater um papo contigo sobre os desafios da área de recrutamento durante a pandemia. Você tem um tempinho? Um tempo essa semana? Você tem disponibilidade? E aí, sei lá, abraço. E aí, você pode, tipo, você mandou concluído, ela vai receber esse convite e ela vai receber essa mensagem também. Então é bem interessante. Não recomendo você vender algo de cara, entendeu? É interessante você ou engajar em algum tópico para vocês conversarem sobre, ou então, né?
oferecer alguma coisa ou falar: oi, estou aprendendo mais sobre recrutamento e seleção, adoraria, sei lá, oi Amanda, sou o Ivan, estou começando na área de recrutamento e seleção, vi seu perfil e acho que podemos trocar experiência. Adoraria ter você na minha rede do LinkedIn. Abraço, Ivan. Apesar que eu já falei Ivan ali em cima, né? Abraço. Eu vou até mandar, gente, que vergonha. Lá de Manaus, a Amanda, tadinha. E ó, a Amanda não fez o truque de mudar o perfil dela, hein? Então, eu já podia falar: oi, Amanda, tudo bem? Eu sou o Ivan. Vi que seu perfil não tá customizado. Dá para você customizar ele XYZ. Algumas pessoas podem achar isso arrogante, mas outras podem achar: nossa, valeu pela dica. Enfim, dá para você fazer isso. E tem softwares, né, robozinhos que nem a Lucha, que fazem isso também. Um exemplo é esse DuckSoup, que é esse patinho aqui em cima. Entendeu? Eu não tô pagando ele mais. Ele custa 15 dólares por mês. O dólar tá muito caro. Mas ele consegue adicionar pessoas de uma lista. Ele consegue achar o e-mail dessas pessoas e baixar a lista de e-mail dessas pessoas. Ele consegue recomendar o perfil de outras pessoas. Porque uma vez que você recomenda, tem uma chance da pessoa te agradecer recomendando de volta. Entendeu? É bem interessante. Aqui, ó, quando você entra no meu perfil, tá vendo? Ó, tem a opção de português e de inglês. Então, eu também poderia trocar aqui para o inglês e aí tudo trocaria, tá vendo? Ó, troca bastante coisa. Inclusive a minha bio. Por quê? Porque eu escrevi a minha bio em português e em inglês. Então, ele troca até isso. Deixa eu voltar para o português. Alguém tem mais alguma dúvida, alguma outra coisa que gostaria de discutir? Deixa eu ver o chat aqui se tem alguma coisa. Aqui, não, o pessoal está se ajudando, legal. Pessoal, tem isso aqui super legal também, essa ferramenta de aconselhamento profissional. Então você consegue editar suas preferências, né? E tipo, ó, se você está buscando ou não mentores, prefiro receber aconselhamento de alguém que, sei lá, faça parte da minha rede, primeiro ou segundo grau, ou nada de preferência. Prefiro aconselhamentos ou experiência de alguém em estratégia de negócios, por exemplo. Então, eu queria muito ajuda com vendas. Então, estratégia de negócios e setor corporativo. Eu gostaria de receber. E aqui você consegue colocar até uma mensagem, entendeu? Gostaria de ajuda, aconselhamento em estratégia, processos comerciais, recrutamento e seleção de talentos. Hoje eu tenho uma empresa de treinamento e desenvolvimento que usa jogos de negócio para desenvolver habilidades. Então, isso aqui é. E aqui tem alguns exemplos. Por exemplo, ah, quero fazer uma faculdade, quero fazer um MBA. Que tipo de experiência devo ter para maximizar o retorno? Então, ele te ajuda nesse aconselhamento profissional. Para mim aparece ali no perfil, mas de novo, se não aparecer no perfil de vocês, procura no Google, aconselhamento profissional LinkedIn, e o Google provavelmente vai te ajudar. Então, ó, tem o Eduardo, né, que é CEO de uma empresa, estudou na Columbia University, e ele está interessado em aconselhar empreendedores e startups com ideias digitais em investimento, RH e saúde. Então, ó, eu vou até falar com esse cara aqui, porque eu tô querendo criar um
Então, ó, iniciar conversa. Oi, Eduardo. Aí ele já até manda, né? A real, estou animado para receber seu aconselhamento profissional. Aguardo com expectativa a oportunidade de receber blá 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 blá. E aí eu posso editar isso ou eu posso só mandar. Oi, Eduardo, tudo bem? Estou começando a desenvolver uma startup de recrutamento e seleção que usa gamificação em parte do processo. Já temos quatro clientes interessados, mas ainda estamos na fase de ideia. Adoraria bater um papo contigo para entender dicas de como começar na área. Abraço, Ivan Prata. Então, pessoal, ó, pensa, uma pessoa super legal, com muita experiência, entendeu? Que pode me ajudar. Pode ser que essa pessoa nem me responda, mas eu não gastei nada, eu gastei tipo 2, 3 minutos. E pode ser que essa pessoa me apresente um sócio, me apresente um investidor, ou fale, não, tua ideia é horrível, vai caçar coquinho. Pode ser. Então, mas já é um motivo super legal para você usar o LinkedIn, na minha opinião. Vagas, né? Os filtros você pode colocar, né? Estágio, tipo de empresa. Você pode mudar também. E o LinkedIn já olha tudo que você tem no teu perfil para fazer essas preferências, tá? Então, por isso que é legal você ir para uma área, ou pelo menos algumas áreas, certo? Tipo, uma coisa é você, tipo, falar que gosta de marketing e que gosta, enfim, e que atua com café, com engenharia agronômica. Outra coisa é você falar que o teu perfil tem engenharia agronômica, economia, artes. Que você já trabalhou, enfim, com venda, enfim, muita coisa, entendeu? Às vezes isso pode acabar confundindo o recrutador ou a recrutadora. Então, quanto melhor tiver essa mensagem alinhada, mais fácil para os recrutadores também te acharem e te convidarem para uma entrevista. De novo, a meta do LinkedIn é fazer com que as pessoas te encontrem e queiram saber mais sobre você. Então, o LinkedIn ele não é para vender, o LinkedIn ele não é para conseguir emprego, o LinkedIn não é para adicionar as pessoas. O LinkedIn é para se posicionar para que as pessoas tenham interesse de marcar uma conversa com você. E aí, nessa conversa, você vai ver, ó, eu consigo te ajudar XYZ. Ou, ah, que legal que vocês estão procurando uma pessoa para essa vaga, eu tenho interesse. Então, a ideia do LinkedIn é marcar conversas, tá? Eu acho ele muito poderoso para isso. Hoje, o LinkedIn ele tem o teste de competência também. Então, dependendo da sua habilidade, principalmente se ela é uma habilidade técnica, de software, de PowerPoint, de Excel, de programação, de Photoshop, enfim. Ele tem esses testes, né? Então, AutoCAD, várias provas. E quando você termina essa prova, por exemplo, Google Analytics, certo? Na frente da habilidade, ele vai aparecer um quadradinho assim com um símbolo de que você passou. Então, isso também te dá mais credibilidade, certo? Sempre legal pedir para os seus colegas te recomendarem nas habilidades que vocês querem ser achados, né? A gente vai fazer um exercício daqui a pouquinho para ajudar isso também. Se você
não tem ainda as habilidades no seu LinkedIn, faz aquilo, pesquisa nas vagas que você quer, quais habilidades que eles estão buscando, e aí coloca as que você acha que já tem, e as que você não tem, se você vê que tem várias empresas buscando, faz um curso. Aproveita esse um mês grátis de LinkedIn, vai lá no LinkedIn Learning, entendeu? E coloca lá. Tem de tudo aqui, gente, ó. PDCA, metodologia Agile, Adobe, game design, tem de tudo aqui mesmo. Então, sei lá, marketing. Então, ele tem tanto cursos, né, quanto certificações, ó. Você consegue colocar o nível, né? Sei lá, nível avançado. Nem imagino que seja marketing avançado. Quem deve ser responsável pelo. Isso aqui não é avançado. Mas aí você consegue achar alguns cursos aqui, entendeu? Para poder te ajudar. Como avaliar desempenho de marketing, ciência das vendas. Eu até quero fazer esse curso, vou salvar para depois. E aí são esses vídeos de 4 minutos, 3 minutos, entendeu? Um curso de 25 minutos, ele tem vários vídeos, alguns têm quizzes. E você consegue fazer direitinho. Ah, Sou Jeff. não quero fazer. Recomendações. Então, se você já trabalhou, né, empresa júnior, ou alguma tarefa, ou às vezes até um estágio ou algum gestor seu esteja no LinkedIn. É super legal você recomendar ou solicitar recomendação das pessoas, entendeu? Você pode também pedir para as pessoas te recomendarem. Então eu vou pedir aqui para Vivian, que ela já está me devendo, eu já recomendei ela. Eu trabalhava com a Vivian no mesmo grupo, que foi como facilitador na Point. Eu adoro emojis, então eu sempre adiciono emojis. Então, ó, vai aparecer para ela e ela pode escrever uma recomendação para mim. Eu sou uma pessoa que adora recomendar os outros. Os outros não me recomendam muito não, mas se alguém de vocês quiser me recomendar, tô brincando. Mas é isso assim, recomendações também te dão credibilidade, né? Projeto. Se você tem algum projeto super legal, um projeto de impacto social, ou você está desenvolvendo um produto, está desenvolvendo um processo, é super legal você colocar aqui. Então, por exemplo, eu trabalhei com uma consultoria lá de São Francisco, nos Estados Unidos, né, desde 2014. E aí a minha chefe criou isso e colocou todo mundo. Então ela falou sobre o projeto e ainda colocou o perfil de todo mundo que ajudou a criar o projeto. Olha que legal. Inclusive até um link para lá, para você entender como que o projeto funciona, enfim. Aqui, ó, a Vivian, que eu acabei de pedir uma recomendação para ela, em 2017 a gente criou um curso para ajudar pessoas a tirar projetos do papel. Então a gente colocou aqui, sobre o Tangibilizei para tirar projetos do papel. O programa Jovens Líderes foi um programa que eu fiz ano passado que a gente impactou 752 alunos de escola pública. Foi um projeto pago pela Embaixada dos Estados Unidos. Então foi super legal. Interesses são empresas, pessoas, grupos que você faz parte, né? Você pode visualizar todos aqui ou em minha rede. Se você clicar ali em minha rede também vai aparecer. Então, tipo, quem que eu estou seguindo de influencer? Que são as pessoas com IN, né? Que são normalmente pessoas famosas. Quem que eu estou seguindo de empresa? Eu trabalho com vendendo treinamento, né? Então eu sigo tudo quanto é empresa que já entrou em contato comigo, ou que eu acho legal, ou que eu tenho vontade de ter como cliente. Quais grupos que eu faço parte, entendeu? Quais faculdades e instituições de ensino que eu sigo. Então tem tudo aqui. E isso também aparece, e as pessoas podem ver, ah, interessante esses interesses. Eu não gosto desses interesses que estão aqui. Mas enfim. Paciência.
Deixa eu ver se eu esqueci de mais alguma coisa. Bom, aqui tem trabalho voluntário, né? Então, dá para você colocar como um trabalho voluntário alguma experiência que você fez na faculdade. Se você fez alguma coisa numa ONG, numa igreja, em algo do tipo. Então, por exemplo, fui facilitador da Estudar, ajudei num TEDx, enfim, você consegue colocar ali também. Vocês têm mais alguma dúvida? Vocês querem perguntar alguma coisa? Deixa eu voltar aqui para vocês. Quanto que custa por mês esse LinkedIn pago? O LinkedIn pago, ele depende do tipo, né, de programa que você tem. Ele tem o mais barato é para quem está procurando emprego. O segundo mais barato é o que eu tenho, é para quem empreende. Depois, para quem está recrutando talentos. E por último, para vendedor. Vendedor é muito caro, tipo, mais de R$ 300 por mês. Ou para quem procura emprego, ele é na faixa de R$ 60 por mês, se você pagar mensalmente. E se você pagar anualmente de uma vez, ele sai tipo R$ 450 para o ano todo. Então ele cai para menos de R$ 40 por mês, mas você tem que pagar tudo de uma vez. Porque ele te dá 20% de desconto. Só que ele cobra em dólar, então dependendo do cartão de crédito, você acaba pagando IOF, paga algumas coisinhas. Então o meu era para custar R$ 79,90, mas às vezes ele vem 88, às vezes vem 89, às vezes vem R$ 90. Para mim, de novo, vale a pena. Por quê? Porque eu posso ver todo mundo que viu o meu perfil, o que para mim é interessante, porque se tem uma pessoa de uma empresa que viu o meu perfil, eu posso entrar em contato, eu posso ver o perfil dela, eu posso ver de onde ela veio, de onde ela me achou, e isso para mim é importante para minha empresa. Ou então, né, na hora de encontrar alguém, na hora de ver esses dados também dá, mas para mim o que mais vale a pena, de novo, é o acesso ao LinkedIn Learning. O LinkedIn Learning para mim é incrível, eu gosto dos cursos, eu acho os cursos rápidos, concisos e com bastante conhecimento. Então, não é qualquer pessoa que pode colocar um curso lá. Normalmente o LinkedIn seleciona a pessoa e ele cria junto com a pessoa. É um formato de vídeo, são vídeos de 3 a 5 minutos, é bem interativo, então eu gosto bastante, é um dos motivos que eu gosto, que eu pago o LinkedIn. Mas de novo, tem aquele mês grátis, então uma vez por ano ele te dá o mês grátis, que é super legal. Eu já usei o mês grátis umas 3, 4 vezes já. Mais alguma pergunta? Ó, a Juliana já me adicionou aqui no LinkedIn. Legal. Pessoal, pode me adicionar também. Eu vou compartilhar com vocês uma planilha. Deixa eu compartilhar minha tela de novo. Eu criei essa planilha de Excel super simples, tá? Eu vou colocar aqui que qualquer pessoa com o link pode editar. Essa planilha, você coloca o teu nome, o teu perfil do LinkedIn e 5 habilidades que você gostaria que as pessoas te recomendassem, certo? É isso. Aqui você pode escrever, né, se você quer escrever uma recomendação para mim, por exemplo, certo? Então, sei lá, vamos supor que o Felipe vai escrever uma recomendação para mim. Então ele pode colocar aqui, né, Felipe Silva, e aí eu vou esperar que o Felipe escreva para mim. Vamos supor que ele coloque aqui o LinkedIn dele e que eu coloque aqui Ivan Prado
que eu vá recomendar ele. Então vocês conseguem também colocar aí mais ou menos quem vai recomendar quem e quais habilidades vocês gostariam de ser recomendadas. É legal isso, porque aí vai ter um monte de gente te recomendando, mas você também tem que recomendar o pessoal. Então você coloca aqui o teu nome e teu LinkedIn. Você só consegue recomendar depois que a pessoa já aceitou a solicitação. Então volta nessa planilha um, dois, três dias depois, entendeu? Para você recomendar essas pessoas. Uma dica é você usar Ctrl F, que aí você, tipo, ó, entrei, tô lá no meu perfil e Workshop Development, entendeu? Então eu consigo entrar aqui no meu perfil. Vem, perfil. Então vamos supor que você entrou no meu perfil. E aí você já apertou Ctrl F ali rapidinho. Eu copiei aqui, colei no Ctrl F e vou pesquisar. Aí, ó, tá vendo? Ele achou gamification. Ai, travou tudo. Cadê? É, no meu caso tá aqui. E é uma coisa super legal você colocar. Você pode colocar três competências marcadas ali para o pessoal ver. É, normalmente essas competências são as mais recomendadas, né? Então aqui, ó, gamification no meu perfil aparece 4 vezes. Aí ele vai achar e aí eu consigo ir para lá. Meu computador está muito lento, não vai dar. Mas vocês pegaram a ideia, né? Então, assim a gente pode se ajudar, né? A melhorar o LinkedIn de todo mundo também. Cadê? Eu ia compartilhar e não compartilhei. Qualquer pessoa pode editar. Link copiado. Tá aqui para vocês fazerem a festa do LinkedIn e se adicionarem, se ajudarem, se recomendarem. Gente, eu ajudo em mais alguma coisa? Eu acho que tá tranquilo, Ivan. Acho que foi muito esclarecedor. Tinha muita ferramenta do LinkedIn, eu nem sabia que existia. Mas é pegar essas informações que você passou pra gente agora e também mexer, né? Porque só vai aprender na hora que mexer. Eu aprendi mexendo. Eu vou separar algumas coisas. Eu não tive tempo essa semana. Essa semana tá uma loucura. Até peço desculpa para vocês. Eu queria montar uma apresentação, não consegui. Mas eu vou mandar algumas pessoas que falam bastante sobre LinkedIn, que dão bastante dica, né? E também posso dar algumas dicas depois de conteúdo, né? Eu comecei a escrever recentemente no LinkedIn. Ainda não consegui muita coisa nova, mas, por exemplo, eu postei o vídeo sobre o LinkedIn e aí algumas pessoas vieram falar comigo, né? Tem uma ferramenta do LinkedIn, .com/sales/SSI, que te mostra o quanto o teu perfil tá profissional, né? O quanto que é interessante, você se parece interessante para as outras pessoas. Então, ontem eu tive uma aula, que eu ganhei uma bolsa de estudos para um curso de empreendedorismo lá de Berlim, e eu adicionei o pessoal do curso. E uma das pessoas veio: "Nossa, eu adorei o seu LinkedIn". Então, o pessoal adorou o meu LinkedIn, muito possível porque eu estou fazendo essas coisas aqui direito. Então ele dá uma nota de 1 a 100, certo? E, gente, eu já tive nota baixíssima também, né? Isso vai aumentando com o tempo. Quando eu gravei o vídeo era 77. Agora que eu comecei a criar conteúdo, já aumentou para 79. E aí tem as dicas, né, de como melhorar isso aqui, cada opção. Então dá para ver, ó, meu SSI era 76, caiu para 74, aumentou para 77, agora está quase 79.
Normalmente, o pessoal aqui no meu setor, né, na área de treinamento e de consultoria de gerenciamento, tem um SSI de 30. Eu sou um dos melhores de todo mundo da minha área. Normalmente, o pessoal da minha rede tem de 44. Eu tô entre os melhores da minha rede. Então, hoje eu consigo falar, não, meu LinkedIn é bom. Isso o próprio LinkedIn está me dizendo, entendeu? E aí quando você clica, quando você vai tipo no Saiba Mais, ele te dá um pouquinho de dicas de como melhorar. Então eu sou ótimo em cultivar relacionamento, mas eu não uso tanto aqueles filtros que eu mostrei para vocês para encontrar pessoas, certo? E nem assim, por exemplo, compartilhar uma notícia com pessoas através do chat, essas coisas eu não faço muito. Marca profissional é como que o teu LinkedIn tá, se você está criando conteúdo, se o teu conteúdo tem engajamento, enfim. E uma das maneiras também de melhorar isso é comentando nos posts das outras pessoas. Então, faça perguntas, entendeu? Ajude e agregue valor nos posts de outras pessoas. Se você não tem tempo ou acha que não consegue criar conteúdo ainda, vai engajando com outras pessoas que também têm uma chance grande de crescer o seu SSI, né? O seu Social Selling Index, que traduzindo seria o índice de venda social. É que o LinkedIn hoje ele é muito utilizado para vendas, para vender. Então, e querendo ou não, a gente está se vendendo, né? Quando a gente está procurando um emprego, a gente está se vendendo como o melhor candidato. Quando a gente está procurando uma empresa, a gente está se vendendo como um bom profissional. Quando a gente está procurando um cliente, a gente está se vendendo como uma pessoa de confiança que vai entregar um serviço de qualidade. Então, por mais que às vezes a gente tenha aquelas crenças limitantes de que vender é errado, a gente está vendendo o tempo todo. A gente está vendendo, se vendendo no Tinder para conseguir um crush, a gente está se vendendo para os nossos professores para conseguir uma boa nota, entendeu? A gente está sempre vendendo ideias, vendendo com os nossos amigos para convencer se a gente vai para balada, se a gente vai assistir um filme, se a gente vai jantar japonês ou pizza. Então a gente sempre tem interesses. E venda é isso, entendeu? É você mostrar seus interesses e mostrar que aquele interesse é bom não só para você, mas para outra pessoa também. Venda é uma negociação ganha-ganha. Como é que eu posso ganhar e ter o meu salário e ter uma posição boa e aprender dentro dessa empresa? E como é que a empresa pode ganhar ou me recrutar? Entendeu? Então, toda venda é uma relação ganha-ganha. E eu acho que é isso. Faz 1 hora e meia que a gente está aqui, só eu falando. Falo muito. Mas é isso então, Ivan. Muito obrigado. Acho que foi excelente esse treinamento aí. A gente é muito deficitário nessa parte de LinkedIn, porque fica voltado só mais para dentro da faculdade e não sabe se posicionar para o mercado. E muita gente, eu acho que a maioria que está aqui nesse treinamento está prestes a formar aí. Então, o LinkedIn é uma ferramenta que está aí para ajudar a gente, né? Vamos saber trabalhar com ela. Completamente. Nossa, eu nem sei quando foi a última vez que eu atualizei meu Lattes. Lattes ele é muito bom para quem quer conseguir bolsa e mestrado e doutorado, assim. O LinkedIn é um bom lugar para fazer parcerias. Mas não só o LinkedIn, tá? Vários desses conteúdos e dessas dicas que eu dei, você pode usar no Instagram. Eu fiz uma amiga no Instagram porque eu achei as postagens, os conteúdos dela legal. E a gente conversou por telefone, ficou 2 horas conversando e decidiu criar um produto juntos. Então, tipo, todo lugar é uma oportunidade para criar relacionamento. O LinkedIn só é um lugar onde as pessoas realmente estão lá para isso. Mas todo lugar é uma oportunidade. E, gente, pode não parecer porque eu sou treinado para falar, né? Mas eu sou super tímido, eu sou, tipo, terrível para começar uma conversa com alguém que eu não conheço, sério. Tipo, às vezes eu vou viajar, eu passo 2, 3 dias sem falar com ninguém. É terrível. Mas lá no LinkedIn eu sei que as pessoas querem falar comigo, então é muito mais fácil para eu mandar uma mensagem. Tipo, eu não tenho tanto medo assim como se fosse num evento. Eu vou nesses eventos aí com 5 mil pessoas. Se alguém não fala comigo, nossa, é difícil puxar assunto.
Mas é isso então, se ninguém mais tiver alguma dúvida, acho que a gente já pode encerrar. Muito obrigado, Ivan, pela disponibilidade. Desculpa a amolação aí de novo. Não, que isso. Você foi pronto aí para atender a gente. Só fazer um pedido para você, depois se você puder me mandar seu nome completo, seu CPF, para a gente gerar um certificado para você que você ministrou esse treinamento para a gente. Beleza. Pode deixar, eu mando Certo? sim. Eu vou postar esse vídeo no YouTube, sei lá, porque eu acho que também um vídeo de 1 hora e meia vai ser difícil mandar por e-mail, alguma coisa assim. E aí vocês podem compartilhar o link com o pessoal. Ou rever, ou enfim. Tá bom? Show de bola, então. Muito obrigado mais uma vez, Ivan. Fica com Deus e um abraço aí. Obrigado, Obrigado gente. por tudo, pessoal, também. Até mais. Tchau, tchau. Valeu, Ivan. Obrigado. Um abraço aí. Até mais. Tchau, Valeu, até mais. pessoal.